Olha aí, ó. Os caras não se garantem no debate, olha. Aí eles passam pra discussão. Aí o que é que eles fazem? Não se garante, olha aí, ó. Eles passam pra discussão, ofensa e xingamento. Aí quando eu vou fazer o mesmo, eles não se garantem. Olha o que eles fazem. Ó. Olha aí, ó.